A Operação Lava Jato tem números que impressionam. E ela não é grande apenas pela quantidade de fases, pessoas envolvidas, investigados, mandados, prisões e condenações. Pode resultar também em bilhões de reais recuperados aos cofres públicos. Antônio Palocci, ex-ministro da Casa Civil. Condenação: 12 anos, 2 meses e 20 dias de prisão. Crimes: corrupção passiva e lavagem de dinheiro. Eduardo Cunha, ex-deputado federal. Condenação: 15 anos e 4 meses de prisão. Crimes: corrupção passiva, lavagem de dinheiro e evasão de divisas. Delúbio Soares, ex-tesoureiro do PT. Condenação: 5 anos e 10 meses. Crime: lavagem de dinheiro. O ex-governador do Rio de Janeiro, Sérgio Cabral, também foi condenado a 14 anos e 2 meses de prisão pelos crimes de corrupção passiva e lavagem de dinheiro. Na sentença, o juiz federal Sérgio Moro afirmou que Sérgio Cabral e seu grupo cobravam propina sobre obras públicas realizadas no estado do Rio de Janeiro. Além da pena de reclusão, Sérgio Cabral deve pagar uma multa de R$528 mil. Cerca de 250 milhões de reais foram repatriados nas investigações sobre o esquema de desvio de recursos, liderado pelo ex-governador do Rio de Janeiro. Foi a primeira devolução de valores recuperados pela Operação Lava Jato aos cofres públicos. O dinheiro estava em contas no exterior. Também foram condenados o Wilson Carlos Carvalho, então secretário do governo de Cabral, e o sócio do ex-governador, Carlos Emanuel Miranda. Adriana Anselmo, esposa de Cabral, e Mônica Carvalho, esposa de Wilson Carlos, foram absolvidas por falta de provas de autoria e participação nos crimes. Essa é apenas uma parte do saldo do esquema de corrupção. Até agora, na primeira instância, foram 157 condenações, 1.563 anos, 7 meses e 5 dias de prisão. A sociedade pode perceber que está havendo um julgamento independente, um julgamento técnico, um julgamento comprometido com a realidade dos fatos, com a lei, com a Constituição Federal. Acho que é isso que se deve esperar do Judiciário, um julgamento imparcial, isso que existe. E essas condenações vêm, então, como fruto desse julgamento imparcial, com uma análise detida das provas e das leis vigentes do país. A Operação Lava Jato já teve 41 fases. A última foi em 26 de maio deste ano, quando a Polícia Federal deflagrou a Operação Poço Seco. Na mira das investigações estavam as negociações para aquisição pela Petrobras de direitos de exploração de petróleo em Benin, na África. 13 mandados judiciais, sendo 8 de busca e apreensão, 1 de prisão preventiva, 1 de prisão temporária e 3 mandados de condução coercitiva foram cumpridos em São Paulo, Rio de Janeiro e Distrito Federal. Doações suspeitas foram desmascaradas. Investimentos que já eram altos e se tornaram astronômicos foram revelados. Os crimes já denunciados envolvem o pagamento de propinas, que superam os 6 bilhões de reais. 3 bilhões e 200 milhões de reais dos réus já foram bloqueados pela Justiça. Mas o que foi desviado dos cofres do país pode ser ainda maior. O valor total do ressarcimento pedido, incluindo multas para os condenados, chega a 38 bilhões e 100 milhões de reais. A recuperação desse dinheiro tem que ir até o fundo, para recuperar até o último centavo que foi roubado da sociedade brasileira. Autoridades com prerrogativa de foro são investigadas e julgadas no Superior Tribunal de Justiça e no Supremo Tribunal Federal. Só no STF são mais de 400 investigados. O governador só pode ser julgado pelo Superior Tribunal de Justiça. O presidente da República só pode ser julgado pelo Supremo Tribunal Federal. O mesmo vale para senadores, deputados federais. É uma forma de proteger não aquele indivíduo, mas a função que aquele indivíduo ocupa dentro do sistema político e jurídico do país. Cada brasileiro é uma vítima desse roubo que durou uma década. Por isso, o quebra-cabeças é desmontado todos os dias, a cada etapa, nunca para. Esse processo é, sem dúvida, um marco histórico para o nosso país no que se refere a uma quebra de paradigma com relação à justiça criminal. Sempre se disse que no Brasil a justiça criminal somente atingia os pobres, né, a população menos favorecida. E realmente a Operação Lava Jato rompe com esse paradigma e hoje nós podemos ver aí, inclusive, presos
pessoas poderosas, pessoas que já ocuparam altos cargos na República e também com acesso a muitos recursos financeiros. O Poder Judiciário Federal está ajudando a melhorar o Brasil para melhor, né? Um Brasil sem corrupção, um Brasil de mãos limpas. É o que eu quero, por exemplo, para os meus filhos, vou querer para os meus netos, né? Um país livre de corrupção e com boa governança.